MCI justo comunidade promove produto local e a feira nacional. Komorasang lorong restorasang Independencia Timor Leste pada laruanun resin rua ia lorong ranulu fulan mayutinang ne Ministerio Comercio no Industria se realiza feira nasional ia territorio nasional hori promove produto lokal ia kada municipio. Vice Ministro Comercio no Industria Augusto Junior Trindade kuartane desloka basami municipio Manfahi hori halo monitorizasang no observa directamente preparasang fatinusi komisang sira antes Ministro halo abertura ia kintane. Vice Ministro su comunidade atu promove produto lokal ia feira ne tama programa refere se ia nia continuasaun ia futuro ia komemorasaun lorong importante sira. Hau mai halo monitorizasaun ba preparasaun ser ne ita re preparasaun quasi bela hatete dehan 95% preparado lista botida ba itania maluk timoruan sira ne beatu prepara produto lore mai o hen ita re lista botida quasi 30 e tal grupos preparado ona, mas ao coleto ampara, se bele será bucatan culinária será. Também há eventos será nessa, né? Culinária, né? Mas cá teve, se ema, toma aí, ema, né? Demanda para babé, hajan será, né? Bot, por exemplo, anes em Maliana, Funeral, né? Covalima, Paucau, Los Palos, se tarei, catacbe, ema, toma aí, né? O entusiasmo, hakar coco do nitene, catupa, hando nitene, abe, akar será, beita teing, né? Nebe ita precisa do nento ita hakara para tenda serna se bela ita prensa hotu I ita bela hatete dan nem romak natureza dan si apoio ita para abane ne botu tutu bela lao. Nunemo Secretaria Planeamento e Investimento no Desenvolvimento Integrado Filomena da Costa Nunes agradece a iniciativa ne nos siramos preparaona produto oi oin hori promove ia feira refere. Iniciativa Rússia MCI debe criar uma coleção ida a tu bele loca feira da neba minha comunidade e município Manufai da neba me agradece tebes ba preparação da ne ita halo na Rusia MCI Rasik halo na coordenação lubuki da ona hoami autoridade depois ita mos consegue expanda ona informação em internet ou vai a posto administrativo no dar autoridade do município lá hoje o município sabe de mas bem então expanda done informação de toia posto administrativo sira para sira mos bele participa e a evento irané liga o produto local de Manufai e a hora se dá mas a nessa Manufai né conhecer o done o café quase talas, café, minanu, baniben, karikliga, parte, posto ser balo, minanu. Fundo Susi MCI, hodi realiza programa ne, hamutuk dolar americano, rihun atau situ. No feira refere, se termina ia lorong sanra sin rua fulan mayu, ia municipio dili, enquanto feira ia same, se encera ia sabadu semana ne. Luciano Amaral, Tomás Suárez, GMN.